Crimes contra a vida no Nordeste Mineiro. Um homicídio foi registrado na noite dessa quarta-feira em Itinga. A vítima foi morta por disparo de arma de fogo. Quem conta os detalhes dessa ocorrência é o repórter Fantoni Pesso. Fantoni, bom dia para você, amigo. Bom dia, Nicomedes. Bom dia a todos que nos acompanham pelo Balanço Geral. Nicomedes, sabe aquela cena da família sentada à varanda da casa, na frente da casa, todo mundo em uma conversa informal? E aí, de repente, para um carro na porta, desembarcam três cidadãos armados, encapuzados, e começam a atirar, ou como a gente diz no popular, né, começam a atirar a esmo, atirar sem prestar atenção para quem é o alvo, e aí entraram dentro da casa, as pessoas correm para dentro da casa, e aí matam um jovem de 24 anos, com tiros de pistola .40, 9mm e 380. Pensa bem, Nicomedes, três calibres diferentes para assassinar um cidadão de 24 anos. A família diz que as pessoas não foram identificadas e, infelizmente, a polícia fez nos levantamentos, né? A gente diz isso porque são pessoas, a família tem pessoas envolvidas com tráfico de drogas, tem pessoas que já cumpriram pena, e aí vem aquela situação que, às vezes, pessoas inocentes pagam ou têm... Não tem uma vida social. E o que que aconteceu? Além desse jovem de 24 anos que foi assassinado, no meio daquele monte de tiros para todo lado, um vizinho saiu na porta da casa para ver o que que era. E ele acabou sendo alvejado com um disparo de arma de fogo. Felizmente, ele foi atendido, o tiro transfixou, não é grave a situação dele, mas aí veio a situação grave, é desse jovem de 24 anos que foi assassinado dentro de casa. Nas buscas, a polícia encontrou o carro utilizado pela quadrilha. A possibilidade de ter, são três pessoas que foram até o local, mas há a possibilidade de mais pessoas envolvidas. Então, há a possibilidade que seja uma quadrilha. O carro que foi encontrado, abandonado, porque ele atolou na saída do município de Itinga, ele tem uma queixa de roubo no bairro Camargos, em Belo Horizonte, no dia 12 de julho do ano passado. Por volta das 4 da tarde, os bandidos atacaram a dona desse veículo, fizeram com que ela saísse do automóvel, e aí você veja, do bairro Camargos, em Belo Horizonte, onde é que aparece o carro dela roubado? Em Itinga, no Vale do Jequitinhonha. Esse veículo foi apreendido e agora, Nicomedes, a polícia quer saber quem são as pessoas que tiraram a vida desse jovem de 24 anos, ainda feriram o vizinho, estavam com esse carro roubado. Então, tudo isso a polícia quer saber. Então, vamos colocar o Curió para cantar, Nicomedes. Diz que denúncia 181. A sua informação é importante, a sua identidade não. Sim, Fantoni, 181 para cantar. Coloca aí, viu, Gabigol? Coloca um 81 na tela aí para a gente, Painhos. 190 também. Como o Fantoni explicou ali, né? A pessoa está ali num convívio, sentado. Chega outros, né? Com outros interesses e sai aí, ó. É, mandando bala para tudo que é lado, né? Tecnicamente não é correto falar mandando bala, né? Disparando, né? Mas é triste.